ia me avisar, capitão. Galhão, é o seu Charles, é? É o Nonato Cruz. Nonato Cruz, bora lá. Puxa. Vai, dá uma andadinha, andadinha quando o pessoal chega, dá uma andadinha que o pessoal chega, os donos. Vai andar na voltinha nela aí. Pra cá, de frente pra cá, meu mano. De frente pra lá. Ei, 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 vem cá. Bora, Jean! Bora lá. Bora, Zé! Ei! O Joque chega aí, o Joque! Bora, cadê o Joque? Isso, bora lá! Ok! Epa! Parabéns, Edil! Arrasta chinelo, vai! Eu quero ver o poeirão.